Rapaziada, dá um alô aí. Corridinha hoje aqui noturna com a rapaziada. Na pista do kart de Nova Iguaçu. Vambora, hein? Esse cara aqui, ó. Aqui, esse cara aqui, ó. Tem uns caras aqui que são viciados. Esse cara aqui é patrocinado. Tá sabendo, ó. Piloto profissional. Hoje a corrida tá séria aqui. É o melhor tempo da pista. Vai ter após? Vai ter valendo aí, ó. Coca. Valeu, galera. Até daqui a pouco, hein? Aí, vamos entrar no carro aí. Já no máximo aqui. É o trem bala! Tô último aqui, tô em último, hein? Trem bala, meu louco! Estamos aqui no 07, ah, da perfeição, mano! Bora, hein? Bora, hein, caralho! Valeu!
Ah, tem que apertar. É. Mano, pode agora aí. Só que ele me deixa na primeira campeão. Aí, ó. Piloto profissional, Jackson, Luiz Otávio, segundo, Alex, terceiro. Chega lá, vamos lá, todo mundo. Vai todo mundo. Bora, pô.